Fala, família Leotec, uma outra dica aqui. Essa antena chegou pra gente danificada. Vendo aqui? Ela é encaixada aqui. Partiu. Não sei como. Ela é encaixada nesse cabo aqui, ó. Que vem de lá da frente do som, tá vendo? Como são dois cabos, tá vendo? Eu preciso saber quem é quem. Aí eu encaixei aqui. Pronto. Tá encaixado aqui. Eu sei que o da FM é esse aqui, o preto. Pronto. Eu agora vou testar aqui. Vou colocar um pedaço de fio. Para achar ele lá na frente. Um pedacinho de fio. E testar com o multímetro na escala de continuidade. Vou botar aqui um pedaço de fio aqui. Vou achar ele lá na frente. Pronto. Vá comigo. Na frente. Já na escala aqui de continuidade, ó. Eu vou colocar aqui. Pronto. O da rádio FM é esse aqui. Pronto. É exatamente aquele plug. Tá vendo? Lembrando que aqui tem uma outra tomada. Deixa eu tirar para mostrar para vocês. Tá vendo? Ele vem de lá. Aqui também é uma tomada. Que desencaixa também. Tá vendo? Outra tomada. Vem e para aqui. Deixa eu encaixar. Tá no lugar novamente. Já sei que o lugar do cabeamento é aquele ali. Vamos voltar para cá. Pronto. Aqui está a tomada, pessoal, ó, onde eu vou soldar esses dois cabos. Eu já sei que o da FM é esse aqui, que é o preto, e o outro ficará aqui. Para desencaixar aqui, ó, com essa pina fina, eu venho aqui, puxo aqui, ó. Vou dar. Puxei aqui. O de cá tem essa travinha, eu vou empurro. O de cá também tem outra travinha aqui por dentro, ó. Vou por aqui por dentro. Deixa eu ver aqui. Por aqui por dentro. Deixa eu dar um pause aí. Daqui a pouco. Pronto. A gente voltando para desencaixar o de cá também, pessoal, tá vendo? A travinha aqui dentro, ó. Tem uma travinha aqui dentro. A travinha daqui dentro. Se puxa para cima. Entendeu? O de cá é aqui. Como a de cá você não tem acesso, que nem é daqui, você joga aqui a chavinha e puxa para cima e empurra. Ele aí solta. Com as duas pinagens aqui já soltas na mão, tá vendo? Com as duas pinagens aqui já soltas, ó, na mão. A pinagem. E a outra pinagem aqui. A gente vai fazer a soldagem de cada uma. Eu vou soldar e daqui a pouco a gente volta novamente. Voltando aqui, pessoal, a gente já soldou, tá vendo? Certinho, negativo e o do meio. Agora eu vou fazer o teste para ver se uma ponta não tá tocando na outra. Essa base de antena aqui, ó, ela tem 6 parafusos. Eu já tirei os 6 parafusos. Aqui. Tem uma placa aqui interna. Que aqui tem 1, 2, 3, 6, 7, 8 parafusos, tá vendo? E aqui eu vou testar. Muito cuidado para não tocar nos circuitos. Eu tô sem a pulseira. Pronto. Aí eu venho aqui na carcaça externa e testo aqui. Na escala de continuidade. Ok. E agora a interna. A ponta. Deixa eu ver se eu consigo prender aqui. Prendi. Show, show. Tô aqui fora, peraí. Vamos prender só nele aqui no meio. Peraí, deixa eu ver aqui. No meio.
certinho. Pronto. Na carcaça cá não tem que dar nada. Ou seja, na carcaça de fora, tá vendo? Aqui seria outro. Dentro, pronto, certinho. Agora aqui externamente, que seria o negativo. Ok, tem que dar. E cá não. Não, cá não. Isso. Aqui sim, aqui não. Tudo ok. Eu vou agora colocar ele. Seria ele. Vou prender ele no teto e vou testar o som ligado daqui a pouco. Já já a gente volta novamente. Pronto. Já coloquei a base, já coloquei a antena. Lembrando que eu abri ela porque já não é passiva de garantia. Se estiver na garantia, se ela parou de funcionar, não foi quebrado como quebrou o cabo, aí você não pode abrir, senão vai perder a garantia. Entendeu? Já tá tudo no lugar, lembra aqui pra dentro. Pronto. A rádio funcionando perfeitamente, pessoal. Eu vou ter que fazer tudo certinho. Espero ter ajudado. Se inscreve no canal para não perder nenhuma novidade. Sempre postando conteúdo de qualidade. Um forte abraço a cada um de vocês. A Leotec agradece.